4. Hoje era dia de entrar com a cabeça erguida. Confiamos sim. Teletubby, meu bebê. Quando o senhor faz a cobertura, o colega dá mais abertura? Dá sim. O companheiro dá. Atenção! Se você tem um balde com 2 litros, um com 5 litros e outro com 3 litros, quantos baldes você tem? Quero complicar, cara. Agora a matemática, nessas horas. Não se preocupe. A posição predileta da senhora, sua pessoa, sempre foi atrás ou pelada o senhor vai pra frente? Pelado eu vou pra frente. David! Com a chegada do inverno, começa a campanha do agasalho. Você costuma agasalhar bastante? Costumo, então, vai fazer muito frio. O técnico que te coloca no treino, te coloca no jogo? Me escala do jogo, melhor. Campeão! Se na festa do título, hoje à noite, tiver sorvete, você chupa 2 bolas. Não que tá frio, que eu vou chupar só uma que tá frio. Na comemoração do título, atletas do Clube de Campo Palmeiras surrupiaram parte da fantasia do mascote. Vossa senhoria também botou a cabeça do periquito? Eu não. Tem uma galera lá que eu não. Tô fora disso. David, no futuro churrasco de comemoração, vai ter carne mal passada. Se ela estiver sangrando, você come? É o que tem, eu vou comer, né? Vou comer ela. E se der entrada para os mais experientes, o senhor pode ocupar seu espaço? Vou trabalhar para isso, vou ocupar meu espaço. Uma salva de palmas para David!